Muy buenos días todavía, aunque ya está transcurriendo la mañana. Nuestro especial saludo a los representantes de la sociedad civil, peticionarios, y eh, nuestro reconocimiento por el trabajo, por el esfuerzo y eh, la oportunidad de estar eh, en, en, en esta audiencia. A la representación del ilustre Estado del Brasil. También nuestro reconocimiento por eh, estar en nuestras audiencias para la comisión, la presencia del Estado es precisamente la respuesta a nuestro llamado y eh, a, a, la, a la convocatoria que nos permite precisamente intercambiar las informaciones que necesitamos para la evaluación de cada uno de los asuntos que atendemos. Aprovecho también el momento inicial para el saludo al Estado de Jamaica, nuestro agradecimiento por eh, brindarnos este, este espacio de poder celebrar nuestro 172 periodo de sesiones. A mis colegas también eh, nuestro... Reconocimiento por el esfuerzo de toda la jornada, ¿verdad? Que llevamos eh, adelantada. Eh, a los presentes también nuestro saludo y el agradecimiento por estar participando en esta actividad. Eh, vamos a dar inmediatamente inicio a la audiencia eh, que tenemos para el día de hoy. Eh, se me perdió la máquina, eh, dándole eh, los 15 minutos de, de, de entrada a la sociedad civil con el, eh, la indicación de que por favor sea, se presenten de los que intervienen para eh, su debido eh, registro. Tenemos identificada la audiencia como las... Eh, eh, titulada con las denuncias a las violaciones de los derechos humanos de las personas afectadas por presas y embalses en Brasil es tema que también hemos de alguna manera eh, visto en, en la comisión y que hoy tenemos la oportunidad de actualizar información la palabra por 15 minutos. tiempo no hay tiempo para. Esse é o momento onde 270 trabalhadores morreram por conta do assassinato cometido pela Vale com o beneplácito infeliz do governo brasileiro. O vídeo que acabamos de exibir sintetiza a problemática que gostaríamos de aprofundar na audiência de hoje: as relações históricas de conivência entre o Estado brasileiro e a empresa de mineração Vale. Esta íntima relação é responsável por muitas violações cometidas contra trabalhadores, comunidades e o meio ambiente. Dentre as quais figuram os crimes de Mariana e Brumadinho. A presente delegação é formada por membros da Articulação Internacional dos Atingidos e Atingidas pela Vale, Defensoria Pública da União, Internacional de Trabalhadores da Construção e da Madeira, Movimento dos Atingidos por Barragem, Justiça Global, Justiça nos Trilhos, Rede Sindical de Barragens do Brasil e o Sindicato dos Trabalhadores na Indústria de Construção Pesada de Minas Gerais. Eu sou Rafaela, da Justiça Global. A Vale é a quinta maior mineradora do mundo, tendo alcançado em 2018 um lucro líquido de mais de 6 bilhões de dólares. A empresa produz 10 milhões de reais a cada uma hora e 20 minutos. Pretendemos demonstrar ao longo da presente audiência que o enorme poder da Vale no cenário brasileiro permite a utilização de estratégias específicas de influência sobre o Estado, tornando possível a redução de seus custos operacionais por meio da precarização do trabalho e de crescentes impactos socioambientais. O Estado atua como fiador da atividade mineradora da Vale, oferecendo isenções tributárias, sua presença como acionista da empresa, a cobrança de royalties sobre mineração em valor muito inferior em outros, do que praticado em outros países, impossibilitando a diversificação da matriz econômica. A empresa, em virtude do seu passado como estatal, tem uma grande capacidade de penetração e captura do Estado. Assim, atua frequentemente como um lobby fortíssimo, além da utilização das portas giratórias, cooptação e criminalização de lideranças e financiamento de obras públicas municipais. Este cenário negativo para as comunidades que vivem no entorno dos empreendimentos, bem como os trabalhadores da companhia, acentua-se à medida que se observa um crescente, uma crescente flexibilização da legislação ambiental e trabalhista, acompanhada da precarização dos órgãos licenciadores e fiscalizadores dos empreendimentos e das condições de trabalho que temos visto nos últimos meses no Brasil. Meu nome é Ana Paula, sou da Rede Justiça nos Trilhos. É importante frisar, apesar da alarmante situação das barragens de minério, a mineração em larga escala e sem a devida fiscalização por parte dos órgãos responsáveis, por si só, viola direitos. A Vale é líder na exploração de ferro e pelotas, com concentração dessas atividades extrativas no Brasil. A maior mina de minério de ferro do mundo está no projeto S11D, que engloba também uma usina, uma ferrovia e porto, e localiza-se no sistema norte, região amazônica. Durante o regime militar, o Estado brasileiro implementou o maior projeto de exploração mineral do país, conhecido como Programa Grande Carajás, que ocupa uma área enorme na Amazônia. É, e teve que fazer outras grandes obras de grande porte, como a construção da Estrada de Ferro Carajás, o Porto de Ponta da Madeira e a hidrelétrica do Tucuruí. Desde sua instalação, o projeto violou direitos de povos amazônicos, campesinos, indígenas, quilombolas, ribeirinhos, em diversas dimensões, destacando a expulsão de seus territórios e degradação ambiental. A EFC é operada pela Vale por concessão pública, cruza 27 municípios, além de terras indígenas, quilombolas e unidades de conservação. Por ela circulam os maiores trens de carga em operação regular do mundo e está sendo duplicada para suportar o incremento do S11D. Desde a construção da primeira linha, tem-se como característica marcante o completo desrespeito do Estado e empresa aos modos de vida das comunidades afetadas. Os principais impactos são o aumento da poluição sonora e do ar, rachadura nos imóveis e desmoronamento de poços, causados por trepidação dos trens, diminuição do acesso à água pela degradação dos cursos d'água, morte de pessoas e animais por falta de passagens seguras para atravessamento, judicialização dos conflitos com comunidades e criminalização de protestos sociais. Houve diversas irregularidades também no processo de licenciamento, como a sua fragmentação, subdimensionamento das comunidades afetadas e falta de consulta aos povos indígenas e demais comunidades tradicionais. Os impactos perduram e tendem a gradativa piora, tanto pela falta de medidas adequadas para repará-los, como pela intensificação da exploração no S11D, com evidente esgotamento das minas do sistema Sul-Sudeste. Para o próximo ano, 44%, investimentos, 44 de todos os investimentos da empresa está destinado a esse projeto, o que dá dimensão do que pode vir pela frente. Apesar de menos visíveis, os impactos em Carajá são gravíssimos e perduram há décadas. É necessário coibir que o Estado e a empresa continuem violando direitos e é imprescindível denunciar a inviabilidade do modelo de mineração atualmente vigente, seja em Minas Gerais, no Pará, no Maranhão ou em qualquer outro lugar do país. Eu sou Eduardo Armand, da da Confederação Nacional dos Trabalhadores da Indústria. É, a, a lógica do processo produtivo da Vale é a lógica do processo de degradação das relações de trabalho no Brasil. É um aumento da terceirização, um processo é, cada vez maior de é, é, custos baixos na, na produção, é, utilização de tecnologias inadequadas e, e antigas e uma cooptação do Estado na relação direta com, com a Vale. Esse, esse acidente que vocês assistiram aqui é o quinto acidente em dez anos, nem em Minas Gerais. Foram cinco barragens rompidas, sendo que dessas, duas da Vale e, e duas com mortos. Né? E várias comunidades, várias é, a, é, cidades atingidas e, e o meio ambiente atingido. O processo é, de trabalho na Vale, ele se relaciona também com a forma como a empresa e o Estado é, precarizam a fiscalização tanto do ponto de vista da fiscalização ambiental quanto da fiscalização da organização para o local de trabalho abaixo ali dessa barragem estava é, é, funcionando o refeitório do, do, dos trabalhadores e, é, e a, a, área, a área administrativa da empresa, onde morreram 250 companheiros a relação é, nossa com a, essa denúncia é no sentido, principalmente, de responsabilizar o Estado pela não fiscalização do, do processo. A última fiscalização que houve nesse, nesse é, é, site foi em 2008. Nunca houve uma, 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 um questionamento sobre a instalação dos refeitórios abaixo da barragem. Essa barragem estava em condições de rompimento por parte dos relatórios da própria Vale, desde 2017, ela apontava a possibilidade de rompimento. Assim como agora, no site da Agência Nacional de Mineração, se aponta a, a possibilidade de rompimento mais 12 barragens, sendo que dessas, todas da Vale. Lá no Estado, nós vivemos uma, uma situação, tanto os trabalhadores quanto a comunidade atingida e as comunidades ribeirinhas, que abaixo do, das barragens, de total pânico em relação à situação. Porque as barragens estão interditadas, em possibilidade de rompimento e com um total compadrio com o Estado brasileiro, seja no nível federal, seja no nível estadual e municipal. Nós é, queremos denunciar também a forma como a Vale se relaciona com os movimentos sindicais e os movimentos de trabalhadores legítimos. Nós é, lutamos por uma organização sindical livre. E a organização sindical livre é livre da, da ação do Estado e livre da ação das empresas. E nesse sentido, a nossa ação é, sindical tem sido no sentido de denunciar a vale, e por isso, tanto o Estado quanto a, a empresa é, questiona a negociação direta com as entidades, trazendo entidades domésticas de outro, domesticadas, de outras bases para negociar, fazer, cometendo crimes contra a organização do trabalho. Maximiliano Garcês, advogado das entidades sindicais que ajuizaram uma ação coletiva contra a Vale. A Vale tem sangue nas mãos, 280 pessoas mortas, e mesmo depois da tragédia, a Vale continua agindo de maneira criminosa com a cumplicidade do governo brasileiro. A Vale atua com bullying processual, de uma maneira trágica, com as vítimas, com os familiares, pratica lides simuladas acordos em valores vis, utiliza de medidas autoritárias, como a suspensão de segurança, assedia famílias humildes, induzindo-as em erro, elege sindicatos que quer negociar e não respeita os sindicatos autônomos, desrespeita a figura do Ministério público do trabalho e demonstra a ausência de qualquer tipo de remorso em relação aos crimes que a Vale fez". E o que os sindicatos querem, quando ajuizaram a ação e querem uma indenização, que é de apenas uma hora e vinte de lucro da Vale, por, por família, é que não se repita mais isso. A Vale não pode considerar que vale a pena matar. Essa indenização que foi pleiteada é base em um documento da própria Vale que foi feito depois do assassinato em Mariana, que a Vale calculou que se houvesse uma, uma tragédia dessa natureza, pagaria 2,6 milhões de dólares por vítima. Ou seja, o, o crime está valendo a pena. O que os sindicatos querem é que a reparação seja de magnitude para que a Vale nunca mais haja dessa maneira, viu em relação a isso. Isso é apenas o início de uma atuação mundial do sindicalismo combativo contra a Vale, contra o Estado brasileiro, Consideramos que Brumadinho tem que ter a mesma dimensão que teve Rana Plaza para a proteção mundial dos trabalhadores, vai ser o foco principal do movimento sindical internacional, na centésima conferência da OIT, e a indenização precisa ter a dimensão adequada ao assassinato que houve e o valor gigantesco que a Vale se locupleta mas região miserável, trabalhadores humildes, estamos defendendo os 270 trabalhadores mortos e 600 sobreviventes, que também sofrem de maneira gigantesca, e é isso que exigimos, e uma série de pedidos que o ilustre companheiro da Defensora Pública da União vai elencar, e aqui eu entrego para a comissão acordos ultrajantes que a Vale tem feito, de maneira simulada, cópia de acordos, os valores que vossas excelências vão verificar são constrangedores. E o Estado brasileiro, ausência de fiscalização, não tem feito nada em relação a, a coibir isso. Muito obrigado. Eu sou Letícia, do Movimento dos Atingidos por Barragens. Em Mariana, houve 19 mortes e um aborto que até hoje não foi reconhecido. Em toda a bacia do Rio Doce, são três anos e meio que os atingidos esperam pela reparação em um acordo entre empresas e governos sem a participação dos atingidos, foi criada uma fundação de direito privado para fazer as ações de reparação que não tem cumprido a sua função e é controlada pelas empresas donas da barragem. De acordo com os dados da própria fundação, são mais de 7 mil famílias atingidas que ainda esperam respostas da fundação aos seus pleitos, apenas no Estado do Espírito Santo. Sem nenhuma casa construída até hoje, nós estamos longe da reparação integral. É importante ressaltar que nós já participamos da sessão da comissão no Chile em 2016, denunciando esse caso e também em Mariana, quando a relatora foi lá. Na prática, a Fundação Renova atua sobre os interesses das empresas, sem qualquer tipo de controle e fiscalização do Estado brasileiro, que não consegue apurar as denúncias de cooptação, ameaça e extorsão aos atingidos. Existem sérias violações à equidade de gênero no processo reparatório que vem sendo denunciadas e os atingidos estão em condições de aprofundamento das desigualdades sociais e completamente hipossuficientes. Novamente em Brumadinho, observamos que a Vale tem buscado obstruir o acesso à justiça das famílias, pressionando as famílias a aceitarem doações e desistirem seus direitos. O que se demonstra é a falência do sistema de justiça brasileiro em apurar com agilidade e garantir proteção das vítimas. Além disso, há um claro mecanismo de captura corporativa por parte da Vale de diversos agentes públicos, inclusive de decisões dos tribunais. Situação semelhante à de Mariana, na qual a empresa controlar todo o processo. Depois do rompimento em Brumadinho, as sirenes tocaram em outras seis comunidades em Minas Gerais, provocando uma evacuação forçada com as sirenes tocando de madrugada. Em outras duas barragens, a justiça determinou a evacuação da população próxima e a paralisação das atividades. Dessas oito barragens, apenas duas não são da Vale. As pessoas saíram de suas comunidades sem saber para onde iriam e se poderiam voltar algum dia. Não há um padrão ou uma legislação construída de ações que a empresa deve fazer nesses casos. As sirenes tocaram erroneamente em alguns locais, de acordo. Com informações da própria Vale, deixando as pessoas ainda mais inseguras. É a empresa que controla todo o processo de análise de estabilidade das barragens no Brasil e o Estado não consegue fazer a fiscalização de forma efetiva. São 24 mil barragens cadastradas, dessas apenas 3% foram historiadas em 2017 pelo Estado, onde 45% apresentam algum comprometimento que empate a segurança da barragem. Todo esse processo nos mostra que os riscos são regra e não exceção. Antônio Pardo, Defensor Público Federal. Que é integrante da força tarefa que atua em campo em Brumadinho. Ante todo exposto na presente audiência, pedimos à comissão que afirme a necessidade do Estado brasileiro: 1. Um, informar o número de barragens instáveis e o dano estimado em caso do rompimento de cada uma delas; 2. reverter a tendência de enfraquecimento da legislação trabalhista e ambiental; 3. interromper o desmonte das estruturas de fiscalização e proteção dos trabalhadores em geral e da mineração em especial, sugerindo o restabelecimento do Ministério do Trabalho. 4. Impor limites à atividade minerária para garantir a preservação do meio ambiente, a diversidade da fauna e da flora e a conservação do relevo e da paisagem natural. 5. Desautorizar o auto-monitoramento de segurança das barragens pelas próprias mineradoras. 6. Revogar a legislação processual sobre a suspensão de segurança porque é autoritária e contrária ao princípio do processo, do processo justo. 7. É, estabelecer em lei o dever da mineradora preservar a subsistência digna dos atingidos obrigando a empresa a realizar um pagamento emergencial justo e regular enquanto não chegar a termo o processo reparatório. 8. Fixar em lei um mecanismo apto a reduzir a desigualdade material entre a mineradora e as pessoas atingidas no curso da apuração dos danos obrigando a empresa a arcar com os custos de assessoria técnica livremente escolhido pelas vítimas para que o processo reparatório possa ser considerado justo. 9. Reconhecer como nula a transferência de responsabilidade pela reparação à fundação que isente a empresa causadora do dano do dever de indenizar. 10. Promover a célere responsabilização administrativa, civil e penal dos diretores das empresas. 11. Obstar toda a conduta que dificulte às comunidades e trabalhadores atingidos o acesso à justiça e ao processo judicial justo. 12. Coibir acordos VIs, bem como todas as atitudes que contrariem a administração da justiça e as regras de organização do trabalho. E, finalmente, 13. Desconstituir qualquer ajuste entre a autoridade pública e mineradora que limite as espécies e o valor das reparações, sem que haja o prévio conhecimento e a efetiva participação dos atingidos. Muito graças. Vamos dar imediatamente a palavra à representação do Estado do Brasil. Bom dia. Em nome do Estado brasileiro, eu saúdo a Comissão Interamericana, as partes peticionárias. Sou Daniel Leão, do Ministério de Relações Exteriores do Brasil. Estou acompanhado aqui dos senhores Gabriel Mota Maldonado, diretor do Departamento de Desenvolvimento Sustentável na Mineração do Ministério de Minas e Energia, do senhor Milton Toledo, assessor especial de assuntos internacionais do Ministério da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos, do senhor Denis Rodrigues, assistente da mesma assessoria do mesmo ministério. Passo então a palavra ao senhor Gabriel. Bom dia a todos. As tragédias de Mariana e Brumadinho não são nem nunca serão diminuídas em sua dimensão humana. Os órgãos do Estado brasileiro, que se dedicam à mineração, têm plena noção de que a devastação promovida pelo rompimento das barragens não pode ser remediada à altura. Isso não significa, no entanto, que o governo e as instituições públicas se mantiveram inertes. Citando alguns esforços, após o rompimento da barragem de Fudão, o então Departamento Nacional de Produção Mineral, DNPM, a atual Agência Nacional de Mineração, ou ANM, órgão responsável pela autorização e fiscalização de empreendimentos minerários no Brasil, recebeu um aporte de 9 milhões de reais que permitiu ao órgão a contratação de auxílio emergencial para acelerar o processo de fiscalização de 224 barragens de rejeitos em Minas Gerais. Ao mesmo tempo, convênio assinado entre a Secretaria de Geologia, Mineração e Transformação Mineral do Ministério de Minas e Energia, o Serviço Geológico do Brasil, CPRM. E o próprio DNPM viabilizou a capacitação de servidores para o uso de métodos construtivos e instrumentos avançados de fiscalização. A atualização do Sistema Nacional de Informações sobre Segurança de Barragens, o que permitiu a qualificação das informações de controle e de riscos. Ato contínuo, ocorreu a publicação da portaria do DNPM nº 70.389, em 2017, pela qual o Departamento aperfeiçoou regras de monitoramento de barragem, criando o Cadastro Nacional de Mineração de barragens de mineração, perdão, e o sistema integrado de gestão em segurança de barragens de mineração. Esses sistemas organizam as informações passadas pelos responsáveis legais legais pela segurança das estruturas através de relatórios de inspeções periódicas quinzenais. Além disso, esses dois instrumentos formam uma ferramenta moderna de monitoramento das barragens e permite a efetiva aplicação da determinação da portaria de monitoramento integral com vídeo. 24 horas por dia para estruturas de alto risco, e é importante salientar que essa obrigação está sendo essencial para a apuração das causas e das responsabilidades pelo rompimento da barragem em Brumadinho. Ao mesmo tempo, essa mesma portaria determina a qualificação mínima dos responsáveis técnicos, discriminando e detalhando vários requisitos com os quais o empreendimento deve adimplir como o plano de segurança de barragem, as inspeções de segurança regular e especial, a revisão periódica de barragem. E o plano de ação de emergência para barragens de mineração. Após a tragédia de Brumadinho, esses esforços ganharam companhia de outros. É importante citar a portaria do Ministério de Minas e Energia número 66 do dia seguinte à tragédia, que determinou a apuração das circunstâncias que ensejaram a tragédia e a pronta mitigação dos efeitos danosos, além criação do Conselho Ministerial de Supervisão de Respostas a Desastres, um colegiado que congrega várias partes e órgãos, desde a Defesa Civil até os órgãos do, do Ministério de Minas e Energia e a Presidência da República, e que tem avançado no sentido de municiar o aparato oficial e a sociedade civil com medidas concretas que visam resguardar a integridade dos trabalhadores e moradores vizinhos a barragens, atualizando e aprofundando o monitoramento dos planos de segurança de barragem. Há, ah, no mesmo sentido a portaria da Secretaria de Geologia, Mineração e Transformação Mineral do Ministério de Minas e Energia, número 22, que instaura processo administrativo para apurar todas as informações e dados disponíveis no âmbito daquela secretaria que digam respeito à barragem da mina do Corvo do Feijão, também com o objetivo de atacar as causas e endereçar a solução de prevenção. É bom citar, além disso, a portaria número 4, da agora Agência Nacional de Mineração, que além de proibir a construção de barragens a montante, Estabelece um cronograma de descomissionamento dessas mesmas barragens, ou seja, de eliminação dos rejeitos e recuperação das áreas que hospedaram essas estruturas. Isso significa que, no máximo até 2021, o tipo de empreendimento que causou os desastres de Mariana e de Brumadinho não vai mais existir no Brasil. Há ainda como iniciativa concreta para estruturação e modernização dos aparatos de fiscalização e controle, negociações em curso com diversas fontes de financiamento. Sobre isso, destaque-se os esforços de aporte financeiro emergencial de 10 milhões de reais à Agência Nacional de Mineração, parte dos quais deve ser liberado já na próxima semana. Além disso, a alocação de 36 servidores de órgãos diversos da Administração Pública Federal para atividade de fiscalização já efetivada são medidas que estão sendo adotadas já há algum tempo e que visam justamente evitar tragédias similares e proteger ao máximo as populações e a sociedade. Além dessas iniciativas, existem outras que visam, dentre outros, estudar maneiras mais eficazes de regulação da atividade, o que demanda discussões profundas acerca do conteúdo cogente das regulamentações e uma modernização drástica das estruturas de fiscalização. Sobre isso, é bom que se destaque a transformação do Departamento Nacional de Produção Mineral em Agência Nacional de Mineração em dezembro último. Essa mudança é importante porque reintegra, dessa vez, na organização burocrática o valor econômico e social da mineração. Porque formata seu órgão fiscalizador a maneira mais concentânea com os padrões de eficiência e transparência requeridos por toda a sociedade pelo ordenamento jurídico. A empodera com ferramentas jurídicas que assimilam os, os aspectos sociais e humanos nas avaliações técnicas dedicadas aos empreendimentos minerários. É certo que, depois de tragédias como essas, instala-se uma emergência que sobrevive a qualquer iniciativa. E o Estado brasileiro, pela voz do Ministério de Minas e Energia, sabe muito bem disso. O dado é que, como bem disseram os peticionários, para o Brasil a mineração representa mais de 4% do produto interno bruto. e É a função do Estado fazer com que essa atividade se reconcilie com a população e com os direitos e desejos enquanto indivíduos e sociedades. Por isso, além de proibições e monitoramentos, há de se olhar para a atividade extrativa e imaginá-la em um futuro melhor, o que significa dizer que, para além de um progresso técnico e econômico, a mineração tem significado também um progresso humano e social. É com essa consciência que, concomitante os encaminhamentos necessários à estruturação da NM, à atualização regulatória e à apuração e prevenção de eventos como o de Mariana e Brumadinho, o Ministério de Minas e Energia tem empenhado todos os esforços na construção de uma base de diálogo público, privada, comunitária para a mineração, além dos encontros, reuniões e seminários que envolvem, preterivelmente, a sociedade civil, organizada ou não. O Ministério de Minas e Energia, o Estado brasileiro, por conseguinte, está desenvolvendo programas e projetos que almejam, dentre outros, o aprimoramento técnico e tecnológico da atividade, para que, retirada a riqueza da terra, seja possível extrair dela o maior proveito possível, inclusive a partir dos, man... dos materiais descartados. Estamos também mapeando os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável na Mineração, os chamados ODS, para mapear as práticas que eliminem o impacto socioambiental da atividade. Também estamos trabalhando para a construção de uma inteligência estatal e orgânica sobre as vicissitudes das regiões mineradoras, modo de instrumentalizar a mineração para a diversificação da matriz econômica das municipalidades, reduzindo a dependência e maximizando os ganhos ao envolver aptidões e escolhas comunitárias com os recursos engendrados pela mineração. Todas essas iniciativas, juntamente com outras congêneres, visam, exatamente no sentido orientado pelos direitos humanos, incluir as pessoas colocá-la nas proas das decisões que as envolvam, referenciar a participação, a autonomia e o desenvolvimento saudável de, e duradouro de todos, indistintamente. Para terminar, eu gostaria, portando aqui a, a fala da parte do Estado brasileiro responsável pela governança do setor, que o Ministério de Minas e Energia, Secretaria de Geologia e Mineração e Transformação Mineral tomam essa audiência como uma oportunidade de diálogo. Como foi dito, não há sombra de dúvidas de que há muito a se melhorar, o Ministério, a Secretaria e suas coligadas estão, por isso mesmo, abertas à visita, à consulta e às críticas das senhoras e dos senhores. Nossos números, endereços e correios estão disponíveis para a construção das pontes que garantam as melhores condições de atendimento ao interesse público, à sustentabilidade socioambiental e aos direitos que preconizam desde a participação democrática até aqueles que asseguram respeito aos projetos individuais de existência digna. Em complementação à fala do senhor Gabriel. E para demonstrar que o Estado não se encontra inerte frente à situação levantada pelos peticionários, eu queria destacar eh, pontualmente a atuação da Casa Civil da Presidência da República logo após o, o episódio de rompimento da barragem em Brumadinho. Ao tomar conhecimento do rompimento da barragem em Brumadinho, a Casa Civil tomou medidas urgentes para organizar a resposta, apoiando o governo do Estado de Minas Gerais e a Prefeitura de Brumadinho. Além de haver instaurado um gabinete de crise para coordenar ações emergenciais para o atendimento das vítimas do rompimento da barragem, o governo federal instituiu, em 25 de janeiro de 2019, o Conselho Ministerial de Supervisão de Respostas a Desastre e o Comitê de Gestão e Avaliação de Respostas a Desastre, que tem, entre suas atribuições, monitorar a situação das demandas da população atingida, acompanhar medidas de recuperação e de reconstrução. E propor medidas de aperfeiçoamento legislativo. O Conselho é formado por ministros de Estado e o Comitê, por representantes da alta hierarquia de diversos ministérios e órgãos federais. O Comitê deverá funcionar por um prazo de seis meses. Ademais, a Resolução número 2 do Conselho, é importante destacar, de 28 de janeiro de 2019, institui um subcomitê de elaboração e atualização legislativa. Com o objetivo de elaborar anteprojeto de atualização e revisão da Política Nacional de Segurança de Barragens. Igualmente, é relevante destacar as medidas que o Estado de Minas Gerais tomou em relação a, ao rompimento das, das barragens, tanto em Mariana quanto em Brumadinho. Desde a ocorrência do rompimento em Mariana, as políticas públicas para a atividade minerária vêm sendo alvo de restrições pelo Estado de Minas Gerais para sua adequação às diretrizes ambientais. Em 2 de maio de 2016, foi publicado o decreto estadual 4.6993, que suspendeu os processos de licenciamento ambiental de barragens de contenção de rejeitos com o um método de alteamento a montante. No decorrer das fiscalizações durante esses mais de três anos, foram realizadas diversas atuações. Tais como verificação das condições de segurança e monitoramento das estruturas remanescentes, com informações por meio de radares, scanner e observação visual 24 horas por dia, proteção da população ajusante das barragens em caso de rompimento das estruturas remanescentes, campanhas de verificação dos danos ambientais causados pelo rompimento e das ações de mitigação adotadas pela empresa na área ajusante. E fiscalização ao longo da calha do Rio Doce e tributários para verificação dos danos ambientais. Não obstante as diversas ações com a finalidade de impor um regime mais restritivo ao desempenho da atividade produtiva de mineração, verificou-se em Brumadinho nova falha na manutenção da segurança da barragem, ocasionando os danos sociais e ambientais de amplo conhecimento. Novamente, o Sistema Estadual de Meio Ambiente de Minas Gerais. Adotou as medidas mais rigorosas para restringir ainda mais a atividade de barragens de rejeito de mineração. São muitas medidas, eu vou destacar algumas pela restrição de tempo. No decorrer das fiscalizações e demais atividades, foram tomadas medidas como a suspensão das atividades do complexo minerário da mina Córrego do Feijão e da mina da Jangada. Determinações nos autos de fiscalização com prazo de cumprimento, a fim de minimizar os danos ambientais constatados, como mortandade de peixes, danos à fauna e supressão de vegetação, e determinação ao empreendedor de solução alternativa e segura de abastecimento de água para as comunidades afetadas. Após o desastre, o Sistema Estadual de Meio Ambiente de Minas Gerais promoveu a suspensão da análise de todos os processos de regularização ambiental em curso relativos à atividade de disposição de rejeitos em barragem, independentemente do método construtivo, bem como determinou a descaracterização de todas as barragens de contenção de rejeitos que utilizem ou que tenham utilizado o método de alteamento à montante como ápice das medidas legislativas para evitar novos rompimentos, houve ainda a alteração da política pública de segurança de barragens, com a aprovação da lei número 23.291 de 25 de fevereiro de 2019 pela Assembleia Legislativa de Minas Gerais. Essa lei determina novamente que todas as barragens de rejeitos de mineração com método de alteamento a montante devem ser descaracterizadas no prazo de três anos. Muito obrigado. Muchas gracias. Tienen unos dos minutos a su favor para la vuelta. Vamos a darle inmediatamente la palabra a la relatora de País y eh, de Pueblos Indígenas, que aquí está bueno, vinculado a ambas cosas también. Gracias, Presidenta. Bueno, agradecer la presencia de los peticionarios y la información que hoy nos han traído y también agradecer la presencia del Estado y la información también. Eh, voy a ser bien franca. Eh, es mucha la información entregada con mucha rapidez, más la traducción. Entonces, la verdad es que me empecé a angustiar. <laughs> voy a ser... Me empecé a angustiar porque me, me faltó mucha comprensión de lo mismo que ustedes están exponiendo. Entonces, eh, primero, reiterar que nos puedan hacer llegar toda la información por escrito. Eh, y segundo, de antemano pido disculpas por algunas preguntas que haga, porque por, quizás ustedes ya lo dijeron. No es que yo sea tonta, <laughs> pero hay cosas que. Fue mucha información y fue muy rápido, eh, y es información muy técnica. Sí, fue muy difícil. Yo siempre trato de entender bien para ver dónde están los, los puntos centrales para hacer preguntas, pero ahora me perdí. Quiero ser bien franca, así que. Parece que le pasó a toda la comisión. Sí, entonces pido disculpas. Yo creo que es porque es un tema muy complejo y en ese sentido mi primera pregunta, que la verdad es que no creo que me la respondan no, hoy, prefiero que la manden por escrito para entenderla bien. Quiero entender bien cómo es el sistema de licenciamiento y fiscalización ambiental de las represas en Brasil. Quiero entender bien cuál es el rol de, de Ibama, cuál es el rol del Ministerio de Minería y Energía. Si la fiscalización es un ente autónomo, estatal, pero autónomo, o lo tiene el mismo ministerio, no lo entendí. La verdad es que no, no quiero ni siquiera prejuzgar ni dar una opinión porque no lo entendí. Y me es importante entenderlo, puesto que eh, desde, ya, desde mi perspectiva es muy importante una institucionalidad que resguarde las distintas etapas en los procesos eh, de inversiones, sobre todo en grandes inversiones como son las represas. Es decir, pienso que quienes tengan que hacer, quienes están a cargo de, de ver la, el, la licencia ambiental, no deben ser quienes posteriormente fiscalicen. Me parece que, de, de, que los ministerios sectoriales, como es el Ministerio de Minería, obviamente tienen que establecer políticas públicas en la materia y también dentro de su rol, me imagino, está incentivar que haya inversión en el área que está dentro de su cartera, pero me parece que, por lo tanto, si está a cargo, además de la fiscalización, ahí puede haber algún problema. De, de intereses por los distintos roles. Entonces, eh, mi primera solicitud, una no es pregunta, es que nos hagan llegar, que nos puedan explicar bien cómo funciona, porque no me quedó, no me quedó claro y a partir de eso podemos dar una opinión más, más comprensiva. A todos, a todos. En segundo lugar, ya una pregunta bien concreta, y pido disculpas si lo dijeron, fue mucha información, eh, el idioma es una barrera a veces y además... Tanto la sociedad civil como el Estado querían, yo me di cuenta, muchas ansias de poder darnos mucha información y fue muy rápida. Entonces, pido disculpas si ya lo dijeron, pero una, es bien puntual. Quiero saber qué pasa hoy día con los trabajadores de Brumandiño, porque me imagino que la represa no está funcionando. ¿Qué pasa con ellos laboralmente, desde el punto de vista de, de qué están viviendo? En qué, más allá de las víctimas, que ustedes ya plantearon un poco cuál es la situación, lo mismo con Mariana, pero ¿qué pasa con aquellos que.? sobrevivieron a la tragedia, eh, si están con trabajo o no están con trabajo, si hay un programa especial para ellos, porque no me quedó claro y pido disculpas si lo hablaron. Eh, le, también el Estado habló de 224 represas. Entiendo que esas son todas las represas hoy en Brasil, no lo que se solicitó, y por eso que hago la pregunta, los peticionarios pidieron el número de represas que hoy están inestables. Quiero entender si el número que dio el Estado es una respuesta a los peticionarios o es pues otra, lo de los 224 de eh, represas. Usted habló, ¿cierto?, que la emergencia sobrepasaba cualquier iniciativa. Ustedes hablaron de un conjunto de iniciativas a partir de la tragedia de Mariana. Y efectivamente, una emergencia sobrepasa cualquier iniciativa. Eh, ustedes hablaron de un, go, un gabinete de crisis para coordinar la emergencia. No entendí si ese gabinete de crisis es un gabinete de. De crisis para responder a la emergencia Brumandiño o es para responder a lo que claramente es un tema que hace muchos años uno escucha, que es una crisis respecto a la seguridad de las represas. No entendí si ese gabinete de crisis para responder a este. Asunto puntual o una situación que hace muchos años se viene escuchando, que son las represas inestables, no lo entendí. Y, y por lo tanto quisiera saber eh, eso. Y lo mismo, hay muchas iniciativas que, en, que se hablan a, a, a nivel de Minas Gerais para responder a lo que fue eh, Mariana y entiendo ahora Maidiño el tema de la suspensión de las licencias ambientales. Pero está relacionado con mi pregunta anterior. Cómo se está enfocando nacionalmente una situación que yo, ciencia brasilera, he escuchado muchas veces, que es la inestabilidad de las represas para evitar Mariana, para evitar Brumadinho. No sé si ahí hay una respuesta a esa emergencia o es solamente en Minas Gerais. ¿Se entiende? Sí. Eso y vuelvo a pedir disculpas porque yo sé que es mucha información y reitero la necesidad Bien. que que nos hagan llegar, por favor, la información porque es muy importante. Gracias. Bien, eh, comisionada Margaret. Thank you, Madam President. I must thank you and the state because time is short. I'm mm -hmm. going to move as quickly as I can. And I, I do say Antonia um, understood far more than I did uh, what you do, so I'm not going to touch it. I adopt what she has said. But I do have some questions which I had noted, and it will show that they are basic but necessary um, questions. One first question is for the for for the civil society: whether you have always had copies and access to copies of these contracts, and at what stage do you have them? Because you represent the peoples, the the interests of the peoples. At what stage do you do you um, get them? And and in the ter the terms within these contracts, what are the terms for the protection of the land, indigenous people's lands within the contract, and, and sort of like what's the wording? Because language is important, which either gives effective protection rights or non effective. Uh, and then also for the protection of the peoples themselves, uh, um, thing. and also for the recovery or resuscitation of the lands which have been mined. And, and, and the safe disposal of waste uh, um, and product. and also, um, and, and i do ask this of both parties, the state and, and, and the civil society, and please, you don't have to answer me now today, but can just comment on whatever you can and then send this in writing. Uh, in relation to the employment of of the uh, um, um, peoples, indigenous peoples, well, the terms of their employment, and does it provide for appropriate um, salaries, and also the conditions for the, the the safe conditions of work, and and also what happens to them that you mentioned that when work stops. Uh, um how do they live? because i this we, there used to be problems about this in England in the coal mines um, thing so and then the relationship with uh, trade union negotiations. Uh, um, how effective are they how because I from what you said, it's not so effective. And also um, um, has a mechanism been set up um, uh, to geez, I can't read my own writing. <laughs> to, wor oh, yeah. to work out um, settlements, uh, uh, compensation and so on for those um, families of next of kin of persons who died and in relation to the loss of their lives um, um, since the um, tragedies, the disasters. And if so, if not, um, when will this mechanism be set up? <coughs> Um, to, to effectively deal with it, um, And the, you said that you have a, pr a procedure or mechanism for checking these dams every five years, if I understand me. 15 years. that 's even worse. Day, day, day. Days. Oh now, every, every 15 days. Were, were these two dams or what, did, were they identified as being in situations of risk? If, uh, and if not, why not? Uh, and, and also, um, were the eruptions a great surprise and shock for the state? Following this mechanism, you have of checking, I think. Um, yeah, I think I'll end it there. Thank you. Gracias, Comisionada. Margaret, Comisionado Vargas. Sí, gracias, Presidenta. Yo quiero... pues además de saludar la presencia de ustedes y felicitarlos por la información que nos traen y de la presencia del Estado, eh, quiero en nombre de la Comisión y en nombre propio, porque lo hice en su momento en enero de este año, eh, darles un saludo muy solidario al pueblo brasileño y a las familias de la población de Brumadiña, donde ocurrió esta tragedia. Con respecto al Estado, me agradaría saber cómo es posible que esta empresa vale, que ya estaba precedida de otra tragedia donde murieron 19 personas, no haya sido objeto de una vigilancia muchísimo más estrecha por parte del Estado para llegar a otra en la cual se, se pierden este año centenares de vidas humanas. Que aquí pues de pronto hemos convertido de una o de otra manera como en algo puramente material o de carácter técnico, pero ya nadie pareciera recordar la gran tragedia humana que se presenta respecto de estas eh, centenares de familias de, que han quedado en desprotección y por eso las preguntas que se han formulado hasta ahora eh, estarían enderezadas a, a establecer las circunstancias en las cuales se encuentran estas familias y cómo las debe estar atendiendo esta empresa y si el Estado realmente está haciendo la vigilancia, la supervigilancia especial sobre esta empresa, porque también impacta y de manera muy grave que se nos diga que en Minas Gerais eh, realmente existe solamente un funcionario o cuatro funcionarios para fiscalizar. 124 emprendimientos o 184 presas que eh, deben ser monitoreadas por tan poco personal. Entonces eso me parece eh, de verdad eh, que inentendible por parte de la Agencia Nacional de Minería. Es como si realmente el, el Estado no estuviera eh, con la idea de vigilar de manera muy estrecha a estas empresas. Y la verdad yo me hago una pregunta, hice una reflexión desde hace mucho tiempo. Cuando uno ve que a las presidencias de la República llegan los grandes empresarios, me parece recordar un gran estudio de un sociólogo norteamericano que se llama Mark Perelman, que aparece citado en el libro de Mauricio García Villegas y que se llama ¿Por qué los poseedores siempre ganan? refiriéndose a los empresarios. ¿Por qué siempre ganan? Pues porque todo lo hacen a través de la ley. Ellos son litigantes permanentes, sea a nivel puramente laboral, y no son los litigantes ocasionales de quien vaya a solicitar un divorcio ante los estados judiciales. Y entonces la pregunta que, que uno se hace y la reflexión que queda es, ¿es que las democracias han quedado secuestradas por los grandes capitales, es que realmente ese es el futuro que le espera a la humanidad, una humanidad en la que se, a, se perpetúan definitivamente las desigualdades y para eso es que realmente se hizo la ley, no se supone que la ley se hizo fue para evitar las inequidades, para evitar que las desigualdades crezcan y crezcan y crezcan de manera tan abrumadora como están creciendo ahora. Entonces, por esa circunstancia, yo la verdad cada vez que veo que estos grandes empresarios, los que llegan ahora a las presidentes de la República, que además como a santo de qué, a qué llegan allá. Entonces, pues me acuerda cuando uno ve circunstancias como estas, cuando se pierden centenares de vidas, cuando hay miles de tragedias que se presentan, entonces... Me acuerdo cuánta razón tenía Perelman cuando hacía, eh, Perelman no, sino Galanter, cuando hacía esta clase de estudios. Y siempre me queda esa reflexión, ¿en qué estado se encuentran nuestras de democracias? ¿Están realmente subordinadas a los grandes capitales? ¿Qué es lo que queda realmente de democracias en América Latina? Muchas gracias. Gracias, comisionado. Eh, eh, la... Relatoría, Desca. Muchas gracias, Presidenta. Eh, Muchas gracias. representas del Estado de la Sociedad Civil, voy a hablar en, en español. Eh, el 25 de enero del 2019, seguro están al tanto, la, la Relatoría junto con la Comisión hizo un comunicado de prensa manifestando su preocupación sobre esta tragedia que denominamos una tragedia humana, ambiental y laboral. Y por eso yo también quisiera, antes que nada, pues expresar la solidaridad del mandato y ni qué decir de la comisión con todas las víctimas de esta tragedia que, que se ha cobrado muchas vidas humanas y también muchos daños en, en, en derechos humanos de las personas, en el derecho al trabajo de quienes ya no tienen trabajo, a consecuencia de, de la tragedia de Brumadiño, en el derecho a la salud, en el derecho al medio ambiente. En ese sentido, yo me hago eco de, de la manifestación del Estado sobre esta audiencia como una oportunidad de diálogo, un diálogo que sin duda no se puede... Acabar aquí, porque son demasiadas las problemáticas, son demasiadas las informaciones que, como, como expresaba la relatora de país, esta comisión y este mandato de la Redesca necesitan para valorar la situación y para poder también aportar en las soluciones que se tienen que, que tomar. Y en ese sentido, como lo hicieron en el comunicado de prensa, quiero expresar y me hago eco muy especialmente de su invitación a visitar lo antes posible, la zona afectada, para, in situ, como lo hicimos en el comunicado de prensa, aportar en lo posible a las soluciones que el Estado, eh, ahora nos informaba, están buscando de manera muy activa para dar soluciones a estas problemáticas tan complejas y asegurar, espero, y así debe ser, que la sociedad civil, sobre todo las personas afectadas, atingidas por esta tragedia, como otras que se han producido en el Brasil, sean los actores claves y centrales de cualquier solución que el Estado esté buscando. En ese sentido, eh, espero una valoración positiva, urgente eh, del Estado a esta solicitud y quisiera hacer unas poquitas preguntas. Eh, la Defensoría Pública de la Unión, yo quiero significar también la importancia de que una institución pública del Estado brasilero también esté participando en esta audiencia y dando sus informaciones. Eh, pudiera, quizá, dar alguna información adicional sobre estos puntos específicos que está pidiendo. Eh, y quisiera escuchar de, de los otros representantes del Estado de qué manera estos puntos pudieran, tal vez, ser una hoja de ruta futuro. Quisiera escuchar sobre qué procedimientos judiciales hay ahora mismo en marcha para atender eh, las consecuencias y, sobre todo, qué reparación, qué reparaciones se están ofreciendo de parte del Estado brasileño o de parte de la empresa Vare, con la supervisión, por supuesto, del Estado brasileño para tantísimas personas como han sido afectadas. Yo he escuchado hablar, ustedes me van a corregir, de unas 80.000 personas que podrían estar afectadas por esta tragedia. He escuchado hablar de que hay población no solamente indígena, sino también quilombolas, sin tierra, que estaría siendo afectada y estas personas creo que merecen un, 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 un enfoque, unas soluciones diferenciales. Tenía muchísimas preguntas. Solo dejo también una inquietud sobre la, sobre la mesa. Al elaborar este comunicado, tuvimos información de que habría por lo menos otros 45 diques en el Brasil que estarían en una situación de extrema urgencia, como lo estaba Brumadinho, que no estaba incluido en este informe oficial mismo. Entonces, realmente, esos 45 diques eh, me preocupan muy especialmente. Como digo, espero que este sea el comienzo de un diálogo, de una pronta visita y vamos a trabajar mucho más. Solo dejo estos temas en la mesa. Obrigada. Bueno, eh, con mucha pena, eh, realmente los, los, tiempos, los tiempos nos asfixian. Eh, yo solo voy a, a, a marcar un punto. Eh, quis, quisiera tener la oportunidad de más, pero creo que nosotros hemos hablado 20 minutos de este lado. Y, y, y bueno, se nos, se nos hace muy difícil porque queremos escuchar eh, la, la, la posesión de las partes a, a estos comentarios, a los comentarios de entre ustedes. Pero eh, uniéndome a los planteamientos que se han realizado por la, comisión, por la comisionada y por la eh, relatoría, eh, la. La, la oportunidad de estar hoy en esta audiencia, de, de escuchar las posiciones de eh, los peticionarios y la sociedad civil, pero también la oportunidad de escuchar al Estado en ese desarrollo de acciones, de actividades. Creo que la comisionada Antonia nos decía, la, que también lo viví, la importancia de recoger una información más en detalle para hacer una evaluación de lo que están constituyendo hoy los avances, las atenciones, las respuestas que se han podido dar. Sin embargo, en la presentación de la sociedad civil hubo un punto que me pareció eh, muy importante. Hoy las empresas responsables están actuando de una manera intimidante, eh, criminalizante, como a, a este grupo de, de víctimas, a sus familiares. Entonces, eh, particularmente quisiera saber exactamente qué es lo que está haciendo precisamente la... Eh, cuáles son estas acciones que tendrían que tener una respuesta por parte del Estado para... Oh, se, conociendo el Estado, lo que está eh, eh, dándose en esta relación empresa y, y víctimas, para poder tener una eh, posición muy clara de que hay que tener eh, algún tipo de acción para, para detener esa metodología que se esté utilizando. El tema de los nuevos de, desplazamientos forzados están, están sacando también... A, a las personas están desviando cursos de, del agua el tema de, de la polución de, de eh, eh, cosas que están hoy sucediendo como eh, no como efectos sino como una continuidad de una situación de, de, de peligro y, y, y del desastre que representa un poco eso eh, les voy a dar qué pena me da esto 30 minutos, eh, digo, <laughs> es parte de la angustia, es parte de la angustia. Tres minutos nada más para concretizar muy puntualmente eh, y luego entonces tener una, una oportunidad de, eh, de recibir la información. Sí, tenemos a las doce y media la otra, eh, la, y ya, ya son las doce y media. Muito obrigada, comissionadas, comissionado, pela pelas pelos questionamentos. Eu gostaria de resgatar que há três anos atrás nós estivemos aqui nesse mesmo espaço da Comissão Interamericana denunciando o Estado brasileiro pelo crime de Mariano. Né? Então, é, a ocorrência de um novo crime demonstra que as medidas não foram tomadas e para prevenir novas novos desastres e a, o discurso do Estado brasileiro é bastante contraditório com o que a gente tem visto na prática uma completa precarização dos órgãos de fiscalização ambiental, dos órgãos de controle sobre sobre as condições de trabalho, a questão do racismo ambiental que de novo se repete em, em, em Brumadinho, a questão do protagonismo da empresa na gestão do território no pós desastre, a gente denunciou isso lá atrás que era o lobo cuidando do galinheiro e de novo o lobo está cuidando do galinheiro sem nenhum tipo de supervisão do Estado. É isso. É, reforçando as palavras da colega Rafaela, de fato, e respondendo à relatora, é, é isso que está acontecendo. A empresa tem tutelado o Estado. O que nós pretendemos é que o Estado passe a exercer a sua função, que é de forçar o cumprimento da lei. Leis existem aos montes e foram aqui enumeradas infinitamente pelo Estado. Agora, essas leis precisam ser executadas e elas precisam ser executadas porque elas são leis que. Naqueles pontos em que elas falham, em que elas não ganham execução, são aqueles pontos que protegem as pessoas que são afetadas pela atividade mineradora. Em Brumadinho, no dia seguinte ao desastre, eu estava lá, era assustador, era assustador como o Estado estava desorganizado e como o Estado dependia da organização da empresa Vale para cuidar da, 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 da primeira resposta. Era algo assustador. Hoje, a empresa Vale está tentando novamente é, impedir que as pessoas que estão. É, é, brigando por seus direitos no processo de reparação, consigam é, garantir minimamente a sobrevivência enquanto o processo reparatório não chega ao final e garantir minimamente uma equiparação negocial. O Estado tem funcionado exatamente no sentido oposto, de garantir a Vale. É, eu, eu vou, é muito pouco tempo, mas eu vou tentar dar um testemunho. Como que a Vale está agindo? Eu sou uma pessoa, tenho CNPJ, CPF, registro e tal, e posso confirmar que logo depois do rompimento de Brumadinho, a Vale convocou o nosso sindicato para discutir para nós servirmos a Vale como facilitadores do processo de relação com os trabalhadores. E isso, essa é a prática da empresa. Ela escolhe a partir do financiamento, ela estabelece um processo de indenização e faz competições de indenização entre advogados, sindicatos e etc. Nós, felizmente, conseguimos nesse processo a unidade de 10 sindicatos, todos lá de Brumadinho, da, da construção e mineração, e unificamos todo mundo. Mesmo assim, a Vale foi buscar um sindicato em Belo Horizonte, que não tem base em Brumadinho para fazer um acordo no processo de Brumadinho uma lide simulada claramente no sentido de rebaixar as indenizações. O Estado onde que ele colabora com isso foi dito aqui que a Agência Nacional de Mineração é, é, embargou Brumadinho. Pois é, mas lá no processo a juíza pediu um embargo que garantiria a estabilidade de todos os trabalhadores até a correção e o, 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 a, o Ministério da, da Economia, hoje, não é mais trabalho, se recusou a cumprir a ordem judicial. E aí os trabalhadores estão sem proteção que teriam estabilidade até o processo de reparação das vítimas. Por conta das dificuldades linguísticas eu tentar falar em espanhol. Uh... Em verdade, primeiro, me causa muita moléstia que dois, dois integrantes do Estado brasileiro passaram toda a audiência julgando com seus inalâmbricos sem nos Isto causa uma moléstia muito grande. E o governo do Brasil mencionou só danos sociais. Estão falando de 270 mortos, que é mais que danos sociais. E sempre o governo do Brasil mencionou a questão econômica e social, sempre econômica, depois social. Isso é algo para digmar tudo o que passa a hora. A violência que as vítimas estão passando é incrível. Aí acordos que são feitos com familiares de mortos que são por 80 mil dólares americanos, algo que significa dois minutos de lucro de Vale por minuto. Uh, I'm gonna uh, respond to you in English to to make it easy. The conditions the workers have there are <coughs> incredible. Value would never practice them in. Developed countries. Some workers received $300 salary a month. Some of the deceased workers, the they had their the place where they ate right under the dam. Something that is absurd. It, and, ele companheiro senhor Vargas, creio que ablasse um livro que que há um livro que sintetiza que passa com isto. crônica de uma Muerte Anunciada, de Gabriel Garcia Marques. Porque vale, em dezembro de 2016, encontramos um documento que a Polícia Federal encontrou, que eles, de uma maneira muito, muito, muito fria analisaram quanto custaria se houvesse outra carreira dessa dimensão e calcularam que as indenizações que se pagam na Justiça do Trabalho do Brasil não podem ser consideradas, porque são muito pequenas, algo que eles querem aplicar agora, e calcularam que gastariam 2,6 milhões de dólares por pessoa, e, um e assim, continuaram com os comedores abaixo do dos diques de contenção porque valia a pena a morte então o que queremos é que haja uma indenização que cambie a atitude e isso todo com o benefício do governo do Brasil que depois da de tragédia extinguiu o Ministério do Trabalho para ser novas bromadinhos ele vale ter sangue nas mãos o governo bolsonaro tem sangue nas mãos também muitas obrigado. muito eh, bueno. ah, bem Bom, falaram seis minutos e <laughs> Eh, seis, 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 seis. Eh, le le dou a palavra ao el Estado. Eles têm dois. Muito, muito obrigado, Senhora Presidente. É, nós podemos conversar de diferentes maneiras, em diferentes tons de voz. Não é? O Estado brasileiro comparece a essa sessão não é? É, cumprindo seus compromissos. Né, de obediência, atenção às normas internacionais, né, ao seu compromisso de transparência e prestação de contas, né, é, inclusive a organismos internacionais, como a Comissão Interamericana de Direitos Humanos. É, e estamos aqui, é, faz parte, desculpe-me, né, por mais que nós falaremos com, com as dores dos atingidos pelo rompimento das barragens Mariana e Bruadinho, né, é, nós estamos num, num ambiente em que há um antagonismo formal. É? E esse antagonismo formal, ele é do jogo. Não gosto de chamar de jogo que nós estamos fazendo aqui, mas para que possamos entender a nossa posição. E esse jogo é um jogo que nós é, é, travamos com muita lealdade é? jurídica, processual, institucional, de modo que os ataques pessoais não é? É, são sempre desagradáveis neste nesse ambiente. Não é? É, o uso do celular, inclusive, é para contar os 6 minutos e 21 segundos, né, utilizados pelos peticionários, para além das anotações que nós fazemos aqui. Existe uma coisa meio moderna que acontece, em vez da caderno, a gente digita no celular, né, fazendo já aqui uma ata da nossa reunião. Eu lamento né, esse tipo de, de posicionamento. Né, estamos aqui à disposição dos peticionários para, sobretudo internamente, né, podemos adotar é, as medidas necessárias para o avanço das políticas, das medidas, inclusive judiciais. O Estado não está inerte. A Advocacia Geral da União, né, órgão a que pertenço, é, está ativamente atuando nos procedimentos internos, né, é, sim, né, participando de alguns momentos de é, busca de acordos necessários, por conta de, uma, de um entendimento de que um acordo ruim ainda é melhor do que uma boa sentença, por conta do tempo do processo judicial. Né, e, enfim, o Estado reafirma esse compromisso. Eu passo a palavra para os meus colegas da de delegação, que têm um conhecimento do mérito em questão. Bom, bom dia novamente. Eu quero tentar responder algumas das, dos questionamentos é, que, que me foram endereçados em razão da minha, do meu mundo, enquanto representante da mineração. É, sobre o processo de fiscalização e licença ambiental, é, um empreendimento minerário ele precisa para ter autorização de funcionamento ter a licenciamento ambiental. Né? Em geral, o licenciamento ambiental é esse é, quem outorga essa licença para a atividade minerária é a Agência Nacional de Mineração que é o órgão responsável do governo federal por zelar pelo patrimônio que é um patrimônio da União que é exatamente os minérios que são exatamente esses minérios. A legislação permite que o licenciamento ambiental seja feito pelos estados, porque são os estados que vão, eventualmente, suportar os ônus daquele, daqueles empreendimentos. Então, há uma, uma. Por conta do Pacto Federativo, obviamente, há uma, uma confluência de competências, mas elas são organizadas de, de um modo coerente. É sobre o gabinete crise, o gabinete crise foi criado, obviamente, é, depois da, da, da tragédia de Brumadinho, para endereçar muitas das questões envolvendo o Brumadinho, né? questões que envolvem várias pastas, né? é organizado pela Casa Civil. Portanto temos Direitos Humanos, temos é, Ministério de Minas e Energia, mas temos outros ministérios que têm competências e órgãos é, específicos para lidar com problemas que são é, específicos daquela tragédia. Ao mesmo tempo, ao mesmo, há um diagnóstico é, de necessidades sistêmicas e isso também está sendo endereçado pelo gabinete de crise então está se estudando uma atualização legislativa né? está se estudando atualizações regulatórias é, nós estamos acompanhando o estado obviamente não é não é insensível a a, a isso nós estamos nós sabemos que existem, foram duas tragédias né? é, e essa recorrência né, é, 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 está sendo é, objeto de atenção do gabinete de crise e de algumas instituições é, sobre a, essa própria essa recorrência que envolve né, certamente uma, uma uma reflexão sobre a ausência de fiscalização é, o sistema que fiscaliza as barragens de fato funciona é, o sistema que é, é, nas, os, os registros que nós temos registro que o sistema brasileiro de, de controle tem, ele dava a entender, tinha informações que asseveravam ou que afirmavam a estabilidade de determinadas estruturas. Por isso se criou uma força-tarefa, após o rompimento de Brumadinho, para que todas os membros fossem, fossem esclarecidos. Então, uma força-tarefa que inclui a Agência Nacional de o a Defesa Civil, Polícia Federal, Secretaria de Estado, Prefeitura de Brumadinho, para poder endereçar, para poder entender o que aconteceu naquele caso, qual foi a falha. É, mais um ponto, último desses, as barragens em risco. Né? O, brasileiro, o Estado brasileiro não está simplesmente olhando o risco acontecer. As barragens precisam passar por um processo de descomissionamento, que é grande, é caro e é perigoso. Isso tem um prazo para acontecer, a Agência Nacional de Mineração deu um prazo para isso acontecer até 2021. E isso está sendo monitorado de perto e, portanto, nós temos um. um um tempo até que essas estruturas não existam mais no sistema brasileiro. Eu, por favor, eu gostaria apenas de é, ressaltar que o Estado enviou informações escritas sobre o material dessa audiência, informações detalhadas, que nós não demos conta de repassar aqui é, né, no discurso, isso sem prejuízo de envio de novas informações. Obrigado. Bom, bueno, muchísimas gracias. Eh, Efetivamente, eu quero concluir señalando que. Eh, nuestra, nuestro papel, nuestro mandato, va dirigido precisamente a un acercamiento de las partes, a la oportunidad de escucharnos, y, y creo que ese es eh, el, el sentido, ¿no? Y, y bueno, como, como problemática que se atiende, eh, tiene estos, esto, estos efectos. Eh, es un tema que. Muy, muy particularmente, estoy segura, la relatora de país, tanto como la Relatoría Especial, tienen un particular interés en contar con una información continua, valga un poco la cacafonía, eh, mantenernos en una información continua para ir midiendo también, eh, monitoreando estos elementos que... Hemos identificado como que hay que atender y que eh, lo importante es que la respuesta del Estado esté en coordinación con precisamente lo, las demandas eh, justas que eh, el las respuestas a la des al desastre eh, conllevan. Muchísimas gracias y damos por terminada esta audiencia. Madam President, Madam President, just a moment. With your permission, I neglected to welcome those who are coming to Jamaica for the first time, and to say you must go to the Blue Mountains, you must go to Bob Marley Museum, you must go to the <laughs> North Coast. If you cannot, come again. <laughs> Muy bien, <Margaret>. Muy bien. <laughs>